Oi, galerinha! É minha primeira vez comendo Nutella. E olha isso aqui. É marrom igual Nutella de verdade, gente. E ó, o vídeo não vai acabar agora. Você tá falando que é Nutella de mentira? Só pra abrir isso aqui, tem uma embalagem dourada. E é muito gostoso, gente. Eu dei a primeira experimentada de colher agora. Mas antes desse vídeo, deixa o like e se inscreve, porque senão vai ter 1000 anos de azar. E se tu não quer isso, faz o que eu falei. Deixa o like e se inscreve. Então, mais informações. É a primeira colherada que eu já tomei na vida. Não, olha isso aqui, parece um corte, na verdade. Seu, ó, é chocolate. Não fica, ó. É bom. E é muito gostoso. Gente, é muito gostoso. Isso aqui é muito bom. Gente, se você não puder comprar Nutella, é só você derreter o chocolate e botar em um copo e virar Nutella.